Há 30 anos e com 6 milhões de cartinhas contabilizadas, os Correios realizam mais uma vez a campanha nacional do Papai Noel dos Correios. A adoção pelos padrinhos é feita em todo o Brasil e as cartinhas podem ser selecionadas nas agências locais dos Correios. Bom, esse é o projeto de ação social, responsabilidade social dos Correios mais importante, né, que a gente tem. Isso é muito gratificante porque tu consegue atender essas crianças, né, que estão em situação de vulnerabilidade social, que o sonho delas é receber aquele presente de Natal. Em 2018, o Rio Grande do Sul registrou o envio de 49 mil cartas de crianças e adolescentes aos Correios. Destas, 46 mil foram adotadas, 332 só em Montenegro, que recebeu 428 correspondências enviadas ao Bom Velhinho. Nosso projeto agora é vinculado às escolas. Estão participando esse ano da três escolas, né? Duas municipais públicas, né? E uma estadual. A estadual indicada pela Secretaria de Educação estadual e as duas municipais escolhidas em parceria com a Secretaria Municipal de Educação. Todas elas situadas em localidades de vulnerabilidade social. Neste ano, só aqui no município, foram 383 cartas e 323 já adotadas. Ou seja, ainda faltam 60 e resta apenas um dia para fazer a adoção. Os presentes vão ser recebidos na Agência dos Correios dia 16 e entregues no dia 17 de dezembro. Mas ainda dá tempo. A gente solicita que vocês venham até o correio, né, façam a leitura das cartas. Tenho certeza que vocês vão se sensibilizar, né, e vão sair daqui com uma ou duas cartinhas para serem adotadas, para serem atendidas por vocês, né. O Papai Noel dos Correios nada mais é que uma ferramenta para vocês promoverem a solidariedade, né. Então, só depende de vocês. A gente nos auxiliem, né, a tirar esses 60 sonhos do papel aí. Quem foi que disse que a magia não existe? Que é só papo furado essa história de Natal? Quem foi que disse que hoje tudo ficou triste? A bondade não resiste nesse mundo atual. Papo furado é deixar de acreditar, quando a força da magia só depende do querer. Esquece a barba branca, as renas e o gorro. O Papai Noel existe, eu posso chamar de você. Você, Noel. Você, Noel, você existe, eu acredito, e o limite da gente junto é o céu. Você, Noel, você, Noel, um gesto lindo, e é você quem tira esses sonhos do papel. Seja um Papai Noel dos Correios e adote uma cartinha. É você quem tira esses sonhos do papel.